Cansei, porque hoje eu vim desafiar o meu amigo para algumas corridas aqui no GTA. E vamos ver quem realmente vai vencer. Mas olha só, já quero falar logo que o meu amigo, ele é viciado, ele tem todos os carros dele tunado. Eu não sei se na verdade isso faz diferença ou não, mas ele tem. Então só queria deixar isso bem claro, porque hoje eu vou desafiar ele e vamos ver quem vai ser o verdadeiro vencedor das corridas impossíveis. Hoje é eu e você, viu, Niltinho? Pra ver quem vai ganhar. Ó, tem a VL, hein? Ó, tá querendo ser, hein? Tá não, tá querendo tu aí, ó. Eu sou casado. Ela, laranja, ela falou pra mim, valeu, falou, ó, tchau. Pode ir na frente, vou pegar o vaquinho. Pega aí, pega aí. Pega o vaquinho aí, ó, na curva aí, ó. Olha que Zé, mano. Nossa, mano, ainda nem. Nossa, não, na moral, mano, eu não vim dizer então, porque, ah, não, senão eu vou dar um cacete no jogo, não. Cara, ela me engana, você mandou falar. Mas foi assim. Mano, eu não sabia que o meu carro ia te levantar assim. Ah, esse carro aí, mano, parece uma rampa, esse bico aí, carro afundado, mano. Você nem sabe que carro que é. É o Osiris, a Iris, a Iris, a Iris. Não é, não. É sim, pô. O único nome de carro que eu conheço aqui é o Zentorno. Ih, olha lá o Karma cobrando já. Nossa, você não vem falar de Karma não, cara. Que não é o Karma, não. Olha o Karma cobrando aí, olha o Karma. Isso aí é sorte pro C. É que você sorte? Tá vendo que, é que você tá vendo o que eu tô fazendo. É que você tá vendo o que eu tô fazendo, tem desculpa. Tô vendo o que você tá fazendo. Pô, esse carro que eu peguei aqui, ele é muito lerdo, mano. Ele não tem aceleração nenhuma, velho. Credo. Ah, mas quando ele acelera, ele vai. Toma. Que isso, cara. Ao invés de andar na praia, João. Não, mano. Eu lavei o carro ontem, cara. Oxi. Tá, rapaz. Oxi. Ah. Nossa. Nossa. Já caí. Nossa, já caí. Já. Eu não sei fazer isso aqui, cara. É a primeira vez que eu tento. Eu acho que a gente não vai ter velocidade pra embrasar nisso aqui. Você quer apostar quanto? Ai, girei. Nossa, eu tava vindo bem, cara. Eu tava vindo bem, cara. Eu tava vindo bem. Sei lá, meu carro é pesado. Acho que eu já tenho um carro leve aqui, mano. Ai, ai, ai. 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 Não, bati na onda. Ai, passei, falou. Ah, não, mano. Eu tava no finalzinho, eu errei, cara. Tem que ir dando um totozinho pra direita, mano, pra não cair. Uau, falou, João. É nóis, a gente vê na próxima. Nossa, nossa, eu consegui. Meu Deus do céu, cara. Adeus. Ah, quando eu peguei a mãe, eu errei ali, cara. Quando eu peguei a mãe, eu errei. Será que é duas voltas? Ah, eu acho que é duas voltas. Ah, mano, agora já era, cara. Já era, eu tô perdendo muito tempo aqui. O João tá desesperado. Pô, mas na moral, mano, o meu papel tem sabão na roda, mano. Ave. Boa, molecote. Vamos buscar. Passou? Vamos buscar o orangotango. Pera, tu passou? Eu tô aqui dando zerinho no chão aqui, mano. Pera, fica aí, continua aí. Ah, é duas voltas. Ih, rapaz, vambora. Vazemos, família, vambora. Tá, eu vou ter que colocar o Brian que existe dentro de mim em ação. É o Brian? Ai. Ah, sério que não pegou, mano? Eu passei do lado do checkpoint, cara. Ó o João aqui, aí, João, olha pra trás. Ai, ai, ele vindo na maldade. Oxe, você já foi e já voltou? Já tô indo lá. Nossa, de novo. Nossa, o cara tá muito na frente, mano. Valeu, falhou. Nossa, ele tá muito na frente. Tava fazendo zerinho em teu nariz. Eu tava fazendo zerinho, João. Tava fazendo zerinho em teu nariz. Eu tava fazendo zerinho na volta 2 ali. Nossa. Relaxa, João, que eu já comecei errando o bagulho aqui, mano. Você já tá aí no negócio? Não, eu tô chegando, mas é que eu bati no bagulho. Era pra mim ter morrido aqui, escondido. Vida de Vasco. Ai. Ai. Ai, caí. Vamos.
Na moral, eu ia comprar esse carro. Ainda bem que eu testei esse carro antes de comprar, mano. O carrinho ruim, mano. Jesus, agora quem fez esse carro aqui tava com raiva, mano. Acho que você tá reclamando de barriga X. Esse carro aí é o melhor, mano. Não, a Beatriz Venturini não é, não. Nossa senhora, mano. Alguém me prende, mano. Ai, capotei. Ai. Fiz cosplay de Relâmpago McQueen no terceiro filme. Nossa, eu tô muito atrás. Tá nada, pô. Já tá chegando eu aí, ó. Ah, mas você já terminou... Eu fui olhar pro mapa, bati. Você já terminou o negócio. Você tá aqui, você já passou lá. Eu não, João. Vamos lá. Eu tava te esperando, pô. Vambora, vai. Tô esperando. Deixa eu pegar seu vaca aqui pra eu conseguir passar o bagulho de boa. Vambora, João. Vamos passar de novo por tu aqui. Vamos. Olha ali. Ah! Eu errei aí. Eu consegui errar, mano. Que ódio, cara. Deixa eu ver se ele vai conseguir. Ih, ele vai conseguir. Falou. Ele vai conseguir mesmo, mano. Nossa, por que eu fui zoar? Acelera, Nick. Vai embora. Nossa, ele passou mesmo. Ai. Ah, você ainda tá na frente. Não tem como eu te alcançar. Não. Falou. Tô na frente, meu Deus. Até outro dia. Porcaria. Aí eu bati. Não! Desvira. Vamos. Aí tá vindo. Ai. Cadê? Ai, tá lá atrás, tá safe. Ah, mano, eu bati ali no muro, cara. Entortei tudo meu carro. Ai, vai! Taca-lhe pau, como é que é? Taca-lhe pau, Marício, vai! Você não Acelera. Sabe, nem sabe o meme. Faz muito tempo que eu não fiz. Nossa, bati no muro de novo. Maurício, cara? Não, João, não! Não é possível, cara. Ô, meu carro é muito ruim na curva, eu vou chorar, tchau. Ai, não é possível. Eu bati no muro, cara. Ô, mano, eu não vou mais pegar esse carro, não, mano. Carro pesado, velho. Ó, Niltinho, dessa vez é uma corrida de moto. Já que de carro, assim, né, eu mostrei que eu sou bem melhor. Ah, só porque eu bati no final, cara. Olha esse cara, mano. Ai, acontece, mano. Ei. Nossa, quase eu fui embora, né, mano. E vamos sim embora, vamos lá. Vamos, vamos ver quem se comporta melhor aí pilotando as motoca. Tá bom, João, é nóis, tchau. Ah. Pô, moto é mó de boa de controlar na queda, né, mano? Olha. Ah. É que é mais fácil fazer a cobracia de moto, né? É igual empinando bike na rua. Ai, não! Falou! Falou, não, e de moto é mais fácil, né? É mais fácil você cair agora dirigir, eu nunca disse que era mais fácil dirigir. Ai, bom, vamos embora, porque você tá ligado que o papai é o rei da motoneta, né? Você vai cair bem no final, que nem foi comigo na última. Você vai ver, Zoar. Você para de zicar os outros, hein? Eu vou te zoar após da sua vida. Ah, já me tá aqui pra fora da plataforma. Você para de zicar os outros, hein? Que isso aí é feio, hein? E nada. Vou legal. Tá, beleza. Ah! Esse aqui, papai, fraga, hein? Ó! Zigue-zagueou. Beleza. Oxi, como assim? O quê? Ah! Tem que ficar pulando de um pro bagulho pro outro, que massa! Exatamente! Ué, achei da hora isso, hein? Empina! E só dá grau. Vem cá, motinha! Coisa diferente dessa aqui, hein? Eu tô dominando, hein? Não queria falar nada, não, mas papai tá dominando, hein? Mano, toda hora que eu faço um pulo, minha moto, eu vou pular empinada, eu vou mais do que eu deveria, tá ligado? Aí eu tava pra fora da plataforma, velho. Ué, que moto que você pegou? Sei lá, uma moto amarela que tinha lá. Não é, Abate, Akuma. Acho que é Abate, eu não sei. Como que faz pra me ver a moto? Ah, agora já era, né?
Ah, não sei, mano. Peguei. Eu falei, ah, isso aqui parece ser da hora. A velocidade dela é alta. Nossa, tem que. Nossa. Ai, eu errei. Aê, minha chance de chegar no João. Vambora, bora, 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 bora. Tô só um checkpoint atrás do João, vambora. Ele tá longe ainda, tá de boa. Tô longe, tô até de tu já, fi. Vacila aí que eu chego. Ai. E aí, bandeira. Ah, você tá com a bate, tá certo. Nossa. Nossa, mudou a câmera, mano. É, então. Ai, por cima tinha um litro. Nossa, eu me... Casgatei tudo, mano. Ai. Opa. Passa pela direita, João. Tem um nitro na direita, no negócio ali do prédio. Ah, tem cara que atira. Por quê? Oh, cara, mano, quase eu morri, João. Uai, tá passando na zona militar, que é o quê? 4 estrelas, mano. Ô, João, nós vai morrer, cara. Vai nada. Meu Deus, João, você ferrou tudo, mano. Ah, mano, isso aí é injusto, cara. Eu errei o negocinho besta ali e você passou na frente. É nóis. Eu falei. Ui. Vai, direita e esquerda, eu vou pela esquerda. Ai, na esquerda tem boneco. Eu vou pela direita, né, mano? Porque vai que a esquerda... Ai! Ah! Nossa, nem vi ali de chegada, só ganhei. Let's go, família. Aí, ó. Ah, aí, mas, ó, isso aí é injusto. Eu errei o mesmo tanto que você. Não vale. Não vale. Errou o mesmo tanto. E na última que eu bati no muro, óbvio que vale. Não vale. Vale, vale, mano. Isso aí é uma injustiça. Achei. Olha, eu errei uma, você errou outra. Então, não, pera, você errou primeiro e eu errei depois. E não dá tempo de te alcançar? Isso aí é... É muito bom, mano. Vamos lá, Niltinho. Ó, é a última chance, hein? Tá empatado uma corrida pra cada. Ih, você foi com o buguinho pequeno? Eu fui, pô. Fui, isso aqui vai ser mais rápido. Olha. Olha que passou direto aí, João. Você virou? Eu devia ter pego o Monster Truck que eu tinha ali, mano. Ó, você para de pegar vácuo, hein? Para de pegar vácuo, ó. Toma, João. Fala do carro pequeno. Nossa! Fiz o João girar pra caramba. Ah, legal isso daqui. O quê? Recuperar o carro? Não é legal não, vai embora. Bateu. O café com o aberto pra não ter que frear, mano. Olha esse cara. Uai, lógico. Se der uma brechinha, você vai ver onde seu carro vai parar. Ih, não vê nada não, hein. Pô, meu carro não vira, mano. Por que eu fui pegar esse aqui, mano? Ah, vai ser mais rápido. Se eu tivesse que a bagulho de curva, não tinha como falar mais rápido. Né? Acelera, carro, pelo amor de Deus, mano. Ui. Tá, desacelerou. Mano. Nossa, mas o carro praticamente freia aqui, velho. Ah, é, ô, bate na parede, coloca uma parede aí, é nóis. Falou, João, adeus. Nossa, o carro dele acelera. Ah, tá, tinha um impulso aqui. Eu falei, nossa, o carro desse acelerar muito mais que o meu. Pô, vai falar que tá errado. Bora. Vai, carro. Meu carro tem litro, João. Eu acho que o seu ainda é melhor que o meu, mano. O meu tem uma aceleração bravíssima já. Ai. Só o freio dele e a hora de fazer a curva dele que é horrível, mas né? Releva. Ah não, mas daí eu acho que na reta compensa. Ai. Como, mano, eu bati em você. Como é que seu carro não fez nada, cara? Eu passei, tchau. Mano, como é que o carro dele não fez nada? Alegre, valeu, GT Alegre. Uou. Ah, não, mano. Nossa, mano, na minha tela você, tipo, passou muito quase, velho. Mano, eu bati muito em você. Tanto que meu carro freou. Quase. Eu vi que você freou, mas ué. Então, porque eu bati em você. Bateu nada não, bateu no vento aí. No vento. Deu nada. Valeu. Vou embora. Tchau.
Ah, só que eu nem vi quantas voltas era. É 4, na aceleração eu não vou ganhar de tu. Falou, você vai ter que torcer pra me bater muito feio aqui na curva, velho. Vai, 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 que filho da fia! Ai. Tipo, você não freia com o freio de mão pra fazer tipo uma curva fechadona? Eu tenho uma ideia do que eu posso fazer com você, mas se eu fizer isso eu posso me lascar inteiro, mano. Então não vale a pena. Ah, Joãozinho, tem que apostar, pô. Apostar até a loucura. Milton, pra fazer isso eu tenho que ir na contramão, cara, e pular checkpoint. Ah, é, aí você teria que tipo me capotar e me isolar, mano. É, então, aí não vale a pena. Bora, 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 bora. Pô, meu carro tá fazendo uns estralas que eu acho que ele tá estragando, João. Tipo, ele tá vendo. Ah, mas, pô, mano, injustiça, injustiça, eu bati em tu. Bateu nada não. Se eu não girei, não bateu. Pera, eu tenho arma? Ah, não tenho arma. Se eu tivesse arma, eu desci do carro. Tem sim, eu acho que eu vou ter que arrumar meu carro. Meu carro tá, parece que ele tá virando sozinho, sei lá. Descobri até bonitinha pra me ganhar tempo aqui pra não conseguir no negócio. Oh! Ah, mano. Eu... Ah, deixa eu aproveitar agora pra arrumar meu carro, ó. Falou! Ai, tem dois freios. Porcaria. Caraca, João, na moral, você teve a chance ali, hein? Ah, mano, no carro não vai. Ai, ai, ai. Pô, tem uns lugarzinhos que o meu carro parece que ele dá um purinho, ele quase gira, velho. Pô, mano, que tristeza, cara. Falou, João. Como eu sempre digo, pode botar feijão na conecta que chegou mais um. Não. Isso aí, eu vou mandar um ticket reclamando. Tá todo mundo de prova que eu bati nele ali e ele não virou. Não virei. O que? Eu tô virando aqui, mano. Ué, pra mim não, porque meu carro tá estragando. Toda cor que eu faço eu dou um beijão na parede, mano. Oxe. O João tá aqui? Ah, o João tá aqui, não! Ah, mano. Ué, como assim? Eu pulei o checkpoint, vem cá. Vem sai cá pra você ver. Então vem, então. Olé! Ah, eu não bati reto em você porque eu achei que a linha de chegada tava na sua frente, daí eu achei que você ia usar o impulso pra... Toma! Mano, no bate-bate tu não ganha no meu carro. Eu que ganho, João. Quer ver? Quer ver? Falou. Olha como eu acelero mais. Falou, João! Nossa, deu olé! Eu achei que eu ia conseguir te bater no ar. Toma. Seu carro não faz nada no meu. Aí, ó, te capotei, como que eu não faço nada, João? Aí, ó. Ó, te capotando aqui, cara. Aí, ó. Toma. Nossa. Nem se eu quiser, agora eu ganho essa corrida, mano. Porcaria, cara. Valeu, falou, João. É nóis. Nossa, mano, eu tô com 50 checkpoints de você. Nossa, eu tô te vindo lá atrás, velho. Então, é que eu tentei passar na contramão ali, né? Fazer um esqueminha. Entendi. Vou chutar até a bola aqui, ó, pra ver se eu faço um gol. Um gol aonde, João? Tá maluco, é? Ó, nem se... Tô esperando, tô brincando com o perigo aí. Fica parado aí pra você ver. Tá bom. Pai, não! Que medo dele passar, mano. Ah, mano, que porcaria, cara. Que porcaria. Tá todo mundo de prova. Viu que eu bati nele, meu carro parou e ele não girou. Eu contesto.